A bateria tá meio que acabando. Então não dá pra brincar e falar ao mesmo tempo. Então é isso aí.
Rio? Kia Rio, legal. Isso que dá medo, velho. Os caras vêm de onde que você não pensa. É responsabilidade do caralho. Tira a mão bem atrás, esses caras tiram a mão em cima, velho. Isso é louco, cara.